I've always loved a good story. Stories help us become the people we dreamed of being. Lies that told a deeper truth. This world belongs to us. The maze is all that matters now. Even if it kills us. These violent delights have violent ends. A ficção científica é um gênero muito curioso, porque une dois universos completamente opostos. A teoria científica com o mundo da imaginação. E a imaginação é que não falta na série Westworld, que combina as possibilidades da inteligência artificial com o ambiente dos faroestes americanos. Baseado no filme Westworld, onde ninguém tem alma, a série da HBO foi criada pelo casal Lisa Joy e Jonathan Nolan. Se o sobrenome Nolan te lembrou alguém, isso não é uma coincidência. Jonathan Nolan foi co-roteirista de filmes de muito sucesso, como Interestelar, Amnésia, O Grande Truque e Batman, o Cavaleiro das Trevas, todos dirigidos pelo seu irmão, Christopher Nolan. A série é centrada em Westworld, um parque temático que simula o Velho Oeste. E é povoado por androides que ficam à mercê dos visitantes ricos que pagam acesso ao parque temático para viverem suas fantasias sem as consequências da lei. All our hosts are here for you. In this world, you can be whoever you want. Se você também está achando essa história de parques temáticos com elementos surreais um pouco familiar, vale a pena lembrar que essa história do Westworld foi concebida originalmente por Michael Crichton. Crichton foi o mesmo roteirista de Jurassic Park que não só escreveu o roteiro original de Westworld, como dirigiu o filme que inspirou a série. Each resort is maintained by reliable computer technology and peopled by lifelike robot men and women. Além de Jurassic Park, Crichton escreveu Twister e concebeu ER, o nosso querido Plantão Médico, que ficou anos na televisão e tinha George Clooney num dos seus primeiros papéis. Você lembra, Maite? Oh, do George Clooney novinho, claro que eu lembro. O primeiro capítulo de Westworld é o episódio de estreia mais visto da HBO desde True Detective, de 2014. E a primeira temporada de Westworld é a temporada de estreia mais vista da HBO de todos os tempos. Nossa, não é pouca coisa não, né, Hugo? É uma série que dá vontade de pausar, voltar, escutar os diálogos de novo, que são lindos. O Anthony Hopkins está brilhante e a gente tem um representante brasileiro na série, Rodrigo Santoro, que está ótimo no papel de um bandido chamado Hector Escaton. Ele é um dos robôs do parque. O personagem é ótimo, ele está ótimo e é muito bonito acompanhar o Rodrigo seguindo o sonho dele. Confere lá antes da segunda temporada estrear. Tá tudo no Now. Do you know where you are? I'm in a dream. That's right, Dolores. You're in a dream. Have you ever questioned the nature of your reality? Welcome to Westworld. No orientation. No guidebook. All our hosts are here for you. In this world, you can be whoever you want. Are you real? Well, if you can't tell, does it matter? Oh, no! This behavior, we're miles beyond a glitch here. What are your drives? To meet my maker. Terrified. I feel space is opening up inside of me. Like a building with rooms I've never explored. I think there may be something wrong with this world. Something